É com profundo pesar que registramos o falecimento de Edson Câmara. Nos deixa aos 87 anos de idade, natural do Rio Grande do Norte, sargento reformado do Exército Brasileiro. Dedicou 29 anos de sua vida profissional à manutenção técnica do coração da TV Pública do Amazonas, seu sistema de radiodifusão. Edson foi diretor da primeira gestão do presidente do sistema Encontro das Águas. Hoje, 15 de janeiro de 2021, é um dia triste para mim. Quando eu assumi a emissora pela primeira vez, no ano de 1994, ao compor a minha diretoria, faltava um elemento-chave, um diretor técnico. No momento em que a emissora havia passado por uma transformação tecnológica, foram me sugeridos vários nomes de pessoas de fora, inclusive, mas eu sempre no intuito de ter ao meu lado pessoas que fazem parte da história da instituição, fiquei sabendo da história de Edson Câmara e o convidei para que assumisse a direção técnica da emissora. Foi um dos grandes acertos na época, pela qualidade, pela competência, pela honestidade e, acima de tudo, pelo comprometimento com o serviço público. O Edson me ajudou muito na minha gestão. Se tornou um amigo fraterno, inclusive, como gosto de ser amigo dos meus amigos. A emissora havia passado por um problema, inclusive, com a não chegada de equipamentos, e ele me deu todo o caminho para que eu pudesse chegar aos culpados, além de ter uma excelência técnica de gestão junto aos seus comandados. Falei com ele há uns 4 meses atrás por telefone. Ele gravou, eu pedi que a nossa diretoria de produção fizesse um documentáriozinho com ele contando a história dele, o que foi realizado, a minha história com Edson Câmara. E esse é o documento que nós vamos guardar na memória dele aqui na Fundação Televisão Encontro das Águas. Eu quero, nesse momento, desejar à família do Edson, aos amigos do Edson, aos colegas do Edson, compartilhar a mesma dor que eu estou tendo e dizer que o quanto ele foi importante pela comunicação pública no estado do Amazonas. História que nós, da emissora, não deixaremos morrer. Então, Edson, vá em paz, meu amigo. Você vai ser recebido com todas as honras por Deus no caminho e na porta do céu. Você foi muito importante para os 50 anos que estamos comemorando hoje, neste ano aqui de emissora pública. Seu nome vai ficar na história. Muito obrigado por tudo que você fez. E siga com Deus. Uma das lembranças mais recentes de Edson Câmara é a participação há 2 anos na série Minha História, aqui da TV, que mostra o testemunho de vários funcionários que ajudaram a montar e solidificar a história da TV Pública do Amazonas. Cultura é geral, né? Para todo mundo. Não interessa partido, não interessa político, não interessa nada. Interessa educação para o povo. Cultura é isso. Um profissional comprometido, respeitado e admirado por todos. Edson deixará saudades. Aos amigos e familiares, nossa solidariedade pela inestimável perda. Hoje registramos também a ausência do colaborador Jânio Cruz, um exemplo de servidor público que atuou na TV Encontro das Águas e nos deixou há 7 dias vítima da Covid-19. E pena que eu não possa estar presente na missa de 7º dia do nosso geninho, que nos deixou nessa maldição dessa Covid-19. O qual eu estou acometido. Mas
Janinho, eu sei que você está em cima torcendo por nós, que é parte da característica sua, da sua bondade, do seu companheirismo, do seu comprometimento com a coisa pública. Seus amigos aqui embaixo estão sentindo a sua falta. E eu, de uma certa forma, faço parte desse time. Você também foi muito importante para a nossa fundação. Então, 15 de janeiro, sexta-feira, vamos guardar isso na nossa memória. Thaís Magalhães, para o Sistema de Comunicação, Encontro das Águas.